Hoje vou mostrar uma configuração de diluição para tatuagens preto e branco. Com esta configuração é possível criar tatuagens como esta, ou esta. Também vamos ver como misturar o sombreamento, tons intermediários, e a técnica de sombreamento de pêndulo. Para esse exemplo, estou usando pele sintética. Vou utilizar batoques médios, mas não precisamos de muitos. 4 serão suficientes. Prenda os batoques com vaselina para que eles não tombem durante a tatuagem. Use solução de sombreamento ou água estéril para diluir a tinta. No tom mais claro, adicione apenas 2 gotas de tinta preta. No próximo, 1/3 é preto. No segundo cinza mais escuro, adicione 2/3 de preto. E finalmente, o último será cheio de preto puro. Use este misturador para misturar as cores completamente. Vou indicar os produtos na descrição do vídeo. A sequência deve ficar assim. Para demonstração, estou usando uma agulha 17, Soft Edge Magnum. Comece com o cinza mais claro e faça 15 movimentos de balanço em cada tom para ajudá-lo a ver a diferença de cada um. Embora só use 4 batoques, é possível criar 7 tons de cinza. Como você pode ver, eu misturo os tons intermediários diretamente com a agulha. Geralmente eu teria um copo de água destilada na minha estação de trabalho para enxaguar a tinta ao mudar de um tom escuro para um claro. Porém, não é necessário aqui porque estou trabalhando do claro ao escuro. E assim que tenho feito todas as minhas tatuagens há anos, quando comecei a tatuar, fiz a mesma coisa. Peguei pele sintética, configurei tudo e tatuei todos os tons para ter uma ideia de quão escuro é cada um. Isso me ajudou muito. Como você pode ver, eu seguro a agulha ligeiramente de lado para esconder a estrutura da agulha. Agora estou misturando o tom médio ao mais escuro direto no batoque. Também é importante notar que quando você mistura um tom médio com o mais escuro, você deve mergulhar a agulha em ambas as cores por aproximadamente o mesmo período de tempo. Por fim, vamos aplicar o preto puro usando a mesma técnica de antes. Agora é só treinar. E volte o vídeo quantas vezes precisar até que esteja completamente familiarizado com o processo de mistura e diluição. Experimente várias vezes até que conheça o resultado de cada tom. Bons estudos!